Nós estamos aqui para ocupar os espaços, de modo transgressor, se possível. Não é? Tudo que nós chamamos criativo tem, do ponto de vista da visão conservadora, um sentido de transgressão. Não ser estritamente tecnicista, digamos, técnico, quanto à resolução dos problemas, fazer com que aquilo que apareça não seja simplesmente uma solução fria, mecânica, dos problemas resolvidos do ponto de vista estritamente da técnica, é justamente o que dá a dimensão do que nós chamamos de arquitetura. A vida não cessa. E a graça da arquitetura é que ela é uma providência para você organizar espaços que são virtuosos para sempre, se você quiser.